Salve, salve, massa funkeira, diretamente da capital, São Paulo. Estamos aqui no Estúdio Show Livre, apresentando o programa Vem com as Ideias da Hora. Eu sou o DJ Ruivo, estamos aqui, ó, com toda essa galera aqui, a massa funkeira reunida, e quem ganha é você, certo? DJ Miguel, satisfação total, moleque doido! Tamo junto! Esse é o som, esse é o som. É o funk de verdade, vem com as ideias da hora, rapaziada. Chama teus amigos pra assistir que tamo aqui. Boa, boa, MC Chiquinho CH, satisfação total, moleque doido. MC Renatinho Alemão, Dinho da VP, certo? E a nova geração aqui, ó, ó, ó. Nova geração aqui, ó. Salve pra MC gerar. Maicon, certo? E aí, Chiquinho, como é que tá aí? Tudo bem, irmão? Tudo tranquilo aí. Legal, trouxe novidade pra gente aqui. Trouxe uma novidade aí pra rapaziada, mandar umas músicas novas aí pro pessoal tá conferindo. Legal. Acompanhar, cara, o trabalho aí da gente. Legal, pra quem não conhece o Chiquinho CH, é uma peça muito importante no funk. Ele foi um dos compositores do MC Primo. Caneta, né, de ouro. Todo mundo sabe que o funk de São Paulo hoje tá aí rodando, graças ao funk da Baixada. Sempre teve essa união do funk da Baixada com o funk de São Paulo. Ele é um dos maiores compositores da Baixada, MC Primo, MC Barriga, Careca. O que mais, ô, Chiquinho? Claudio Ratinho, Souza e Valdir, Todd. É, muita gente. Eu vou acabar o programa inteiro aqui, né? Preciso falar todos, né, irmão? É, fez uma galera legal aí no começo que eu era compositor, assim, não tinha muito aquela vontade de... Tinha vergonha, né, cara, de cantar assim. Eu mais compunha pra rapaziada, eu gostava bastante de funk. Eu não ia muito pro baile, eu acompanhava, via o CDzinho do Rap Brasil, das antigas Turbilhão Funk. Acompanhava o DJ Ruivo lá, que eu sou fã também. Da hora, que também, irmão, pra quem não sabe, DJ Ruivo também, além de ser produtor, ele é MC também, né? Que não é, vai deixar começamos de ser um tempinho atrás aí, junto com o pessoal do Rio, fomos pro Rio de Janeiro. Quem pode contar um pouquinho mais dessa transição da Baixada pro Rio de Janeiro? Esse meu parceiro aqui, só tem carinha de novinho, né? Mas tem uma caminhada no funk aí. Renatinho Alemão, mano, Alemão, boa noite. Boa noite não, boa tarde, bom dia, boa noite, vai. Boa pra nós, forte abraço, da hora, tá aqui hoje. Tranquilo, suave, legal, tá gostoso, cara, aqui, um clima legal. Da muito hora. Tempo de funk, né, Alemão? 24 anos aí na pista. Pra quem não conhece, o Alemão foi um dos primeiros MCs com o Renatinho, né? Que foi pra São Paulo, que levou o funk da Baixada pra capital, que na época só tinha rap, né, o Alemão? Exatamente, 2002. E desde 96, assim, graças a Deus, nenhum mês sem ficar sem cantar. Os 24 anos cantando todo mês, nunca paramos. Entendeu? Legal. Na pista daquele jeitão. E falar em capital, esse aqui foi um dos primeiros shows que eu vi na capital também. MC Dinho da VP. O patrão mandou avisar. Da hora, da hora. É um prazer imenso, né, estar com vocês aqui, só fera. E daqui a pouco, Scott Strala, naquele pique. Legal. Renatinho, esse aqui puxa até samba enredo na Baixada, né, irmão? Isso aí. Intérprete. Pra tu ver, intérprete da União Imperial, mano. A música faz a força. Legal, mano. Tamo junto. E tamo aqui também com ele, MC Maicon, da nova geração. É legal misturar esses relíquias com a nova geração. Todo programa a gente vai trazer um da nova geração. Esse mano a gente tá produzindo lá no estúdio da MB Music, já gravou umas 10 músicas. Moleque veio de Minas Gerais, tá morando em São Paulo agora, né? São Bernardo do Campo. Legal. Como que você tá se sentindo aí, tá com essa galera aí do funk, mano? Mano, é satisfação total, mano. Tá aí no meio desse monte de monstro aí. Verdade. Não tá tremendo não, né, irmão? Tá legal, vale, né? Não vai tremer as perninhas não, né? Mas legal. É, Estúdio Show Livre, vem com as ideias da hora, então vamos de funk, certo? Você quer ouvir funk, pancadão, segura. Alô, Rodrigo GR6, tamo junto. Fudeu, modinha, agora aqui é o funk. Vambora. Ajuda a galera a compartilhar aí na página aí. É, pode compartilhar. Chega com nós, Estúdio Show Livre, a página de Rubio também. Vamos que vamos. Vamos lá, Renatinho Alemão com vocês, rapaziada. Vamos que vamos. Demorou. Alô, Didi Andinho. Show Livre! Essa aqui eu fiz aquela, sabe, mano? Esses caras que ficam trazendo o lado nas quebradas aí, tá ligado? Se fica de mancada, rouba na quebrada, atrasa o morador, vai levar a madeira. O machado tá fiado pra pilantra e safado. Se não obedecer, atravessa o papo. E se fica de mancada, rouba na quebrada, atrasa o morador, vai levar a madeira. O machado tá fiado pra pilantra e safado. Se não obedecer, atravessa nosso papo. Tá tudo mudadão, olha os tomão, tão sem direção, com a latinha na mão. Mas aí sem neurose, cruda, vai no seu corre. Aqui o bang é louco.
compromisso. Tenho compromisso de ficar de caô. Eu te jogo do abismo. Meu bonde tá pesadão, com disposição. Aqui no coldre, ó. E o copo tá na mão. De R1 do rasante, doce que elegante. É o gladiador, o relíquia do funk. E a novinha se amarra, yeah. E pula na bala. Ela quer se envolver e vem. Mas o salve já foi dado, papo reforçado. Se liga no papo, hein, pra tu não ser cobrado. O salve já foi dado, já foi. Tá bem reforçado, ah. Então pega a visão, moleque, tá. Pra não ser cobrado, ah. E se fica de mancada, roupa na quebrada. Atrasa o morador, vai levar a madeirada. O machado tá viado, papilando e safado. Se não obedecer, vai começar nosso papo. Se fica de mancada, rouba na quebrada. Atrás da morador, vai levar a madeirada. Machado tá viado, papilando e safado. Se não obedecer, vai começar nosso papo. O salve já foi dado, tá ligado, tá reforçado. Se liga aí, tá tudo monitorado. Se fica de mancada, roupa na quebrada. A casa morador, vai levar madeirada. O machado tá fiado, papilando e safado. Se tu não obedecer, atravessa nosso papo. Se fica de mancada, roupa na quebrada. A casa morador, vai levar madeirada. O machado tá fiado, papilando e safado. Se tu não obedecer, atravessa nosso papo. Hoje, se tu atravessar nosso papo. Essa daquele jeitão. Essa daí fica como visão pra essa rapaziada aí que fica atrasando o lado nas quebradas aí, certo? Daquele jeito, show livre, Renatinho Alemão. Vamos de 150 BPM. Música também, Renatinho Alemão, MC Cauã. Já passou de 1 milhão, hein, DJ Ruivo? Essa daquele jeito, é o fenômeno. Vai inconsciente, valeu, rapaziada. Alô, DJ. Madrugada, o couro come, morador, tá tranquilo, sem neurose. Banca forte, muita disposição. Hoje cantou o Alvarado nosso moradão. Moradão, é somente ligada. De pistola, de matraca. Hoje já tá tudo comentando. E o nosso bonde tá passando. Tá bombando no litoral. Só quem é vai da capital. Tá normal, é nosso cotidiano. É funk, fuzil e várias delas chamando. É funk, fuzil e várias delas chamando. É funk e várias delas cantando. Tá bombando no litoral. Só quem é vai da capital. Tá normal, é nosso cotidiano. É funk e várias delas chamando. É funk. E vai na dela secando. Madrugada, o couro come. Morador, tá tranquilo, é sem herói. Muita disposição. Hoje já cantou o Alvarado, nosso irmão. Boladão, boladão, é somente blindado. De bico, ou de fuzil e de mataca. A treinada já tá tudo comentando. E o nosso bonde tá passando. Tá bombando no litoral. Só quem é da capital. Tá normal, é nosso cotidiano. É funk e várias delas carrando. É funk, fuzil e várias delas carrando. É funk, fuzil e várias delas sentando. Valeu, show livre! Valeu, Ruivo! Vem com as ideias! Segura a mão! Vamos de botinha! Valeu, show livre! Daquele jeito. Ô, Madia! Renatinho Alemão, rapaziada. Nossa, pra você, diretamente aqui no estúdio Show Livre, vem com as ideias da hora. Classe A, moleque. Classe A, classe A. Tem o um clipe dessa música, né, ô Alemão?
Tem um clipe aí, pode acessar o clipe aí. Tem um clipe, tem um clipe. Bombando aí, em cima Cotidiano. Da laje. MC Cauã e Renatinho Alemão, Cotidiano. O bagulho é doido. Já tem a galera, pô, essa música é legal pra caramba, todo mundo tá elogiando aqui já. 150 BPM. Da hora. Da hora. Rapaziada, mais música, ó, é o seguinte, aqui no programa Vem com as Ideias da Hora, a gente não só canta funk, apresenta os MCs da antiga como da nova geração. A gente também tem a obrigação de passar pra você, que é da nova geração, o que acontece no mundo do funk, o que já aconteceu também, que é importante pra essa nova geração tá sabendo, né, Dinho? Com certeza, isso aí. É importante pra caramba. Ô, Alemão, o que você achou lá do vídeo do Nego do Borel lá, que eu fiz lá, mano? Na sua visão, que você é um MC da antiga. Ó, vou ser sincero pra você, esse eu não vi. Eu não vi. Esse vídeo? Não, não, eu só vi só as fotinhos que ficaram postando mesmo. Mas você viu o clipe dele? Não, não vi, nem não cheguei vi a ver. O clipe dele. Nem cheguei a ver, cara. Vou ser sincero tá pra ti. Ar, não, não, nem fora do ar, irmão. Tem uns bagulho que eu sei que eu já não vou nem gostar nem osso. Ah, eu já breco, entendeu? Entendi. Tu já brecou já porque tu quis já brecar. Não quis ouvir. Eu vi uma foto lá e já falei, ah, mano, esse bagulho aí deve ser. Deixa quieto, nem vou perder tempo de ver, nem assistir, pá, tá tranquilo. E você, também. Chiquinho, o que você achou na visão? Você viu meu vídeo? Viu o vídeo do Nego do Borel lá? Ah, na minha opinião, achei que foi meio desnecessário, assim, mesmo com todo o respeito ao Nego do Borel, MC, né? Que veio do morro. Acho que não precisava. É, você que vem do funk da antiga, já sabe como que não funciona. Não precisava ser tão apelativo, né? A gente tem uma ideologia, assim, o funk tem uma cultura, né? Que é aquele ritmo da rua, né, Alemão? Que a gente vem da antiga e não foi legal. Isso aí acaba influenciando as crianças também, que são fãs dele, acaba vendo isso daí, né? Entendeu? Gera uma polêmica que às vezes leva pra um lado que não é tão legal. Né? Legal. E você, Dino, a tua visão aí, o que você achou aí? Você que tá um tempão já no funk aí. Pô, meu mano, eu vou falar pra tu, cara. Eu vi até o clipe, tá ligado? Mas é... Aí, vasculhando a internet, né, eu vi um fly que dizia tudo o que eu queria dizer, tá ligado? Eu vi um banner assim que fizeram que dizia tudo o que eu queria dizer, mano. Em troca de dinheiro, em um carro bom, tem mano que rebola e usa até batom. É isso aí, parça. É tudo pelo dinheiro. É dinheiro. Eu acho que foi marketing. Na minha visão, acho que foi marketing. Eu falei no meu vídeo. Tem cara que mata até a mãe pra fazer sucesso. Eu não, parça. É. Então é isso aí. Tem tudo pela fama, né? E tu, Renatinho, que puxador de escola de samba? Eu só olhei, banqueiro. Nem comentei. Nem comentou? Deixa rolar. Então acho que é. Sabe por que eu tô perguntando, rapaziada? Porque eu fui muito criticado no vídeo, assim, por alguns caras que estão. Não sabem nem o que é o funk. E é legal que eu representei um pouco dessa galera aqui, como do Rio de Janeiro também, que não ficaram muito contentes. Não discrimina o Nego do Borel, acho que ele é um puta artista, eu acho que ele tem que fazer o trabalho dele. Só que acho que nem ele falou, é necessário às vezes você criar uma polêmica por like. E é o vídeo que teve mais dislike, né? E teve o meu também, teve o meu dislike também. O meu também. Mas o Maicon gostou do beijão, né? Não, você é louco. De verdade, mano. Todo respeito, mas... Ele fez pra isso, né, mas, mano? Ele já, já buscava, né? É, mas... Mas não, isso é desnecessário mesmo. Não vai te trazer inspiração isso aí, não. Não, de jeito nenhum, você é louco. E tu, DJ Miguel? Totalmente desnecessário, né, cara? Eu acho que se não tivesse o beijo, o clipe ia passar batido, ia todo mundo cantar música... Ia tudo tranquilo, ia estar com o personagem dele e acabou. Sabe pode o que crer. Pega, mano? O que pega mesmo de verdade é como que as crianças de hoje vão ver isso. Pode crer. Esse que é a minha preocupação, tá ligado? É isso. Só isso. Ele pode fazer o que for, a vida é dele, mas ele tem fãs também, mirins, né, de crianças. Pode crer. Isso que é, isso que pesa, entendeu? É isso aí, rapaziada. Essas são as opiniões dos MCs aí, do funk da Baixada, Relíquias do Funk, que foram inspiração pra esse funk. Quero mandar um abraço pro MC Livinho. Falar em Livinho... O vídeo que eu produzi aí tá indo pra segunda semana, ainda em sábado. Já tá indo pra 5 milhões. 5 milhões. Quero agradecer a GR6, Rodrigo, todo mundo. Eu sou artista hoje da GR6. Eu tenho que agradecer todos os amigos, que eu tenho muitos amigos lá dentro, como amigos também fora da GR6. Mas é em prol do funk, tá? E tô preparando mais bomba aí, modinha. Aguarda, modinha. Vocês deixaram o DJ Ruivo entrar? Tá igual São Paulo agora com a Aguirre. Deixou entrar? Vamos buscar o título. Rapaziada, vamos continuar então o programa aqui. Chega de blá blá blá. MC Chiquinho CH, vem que vem, que esse aqui é relíquia também. Estúdio Show Livre. Sim, ó. Onde nós chegada vem pro estrago, é mó vucu-vucu, nós o peão. Acelerando o bote, uma cena de aro 19, socado no chão. Play moitada, gosta de forcar, mostrar o tentar. Pagar o que tem, sem querer pai, nem querer pagar. O que eles são, tá todo também. Joga Red Bull, garrafa de blue. Diz que não tá de brincadeira. Saca do lança que tá aqui na tampa. De minha jogada, só que pra cabine. Fica loucona, se emociona. Depois do baile, nós segue sem pressa. Jogar no cabo, já era um abraço. Sim, essa daí já foi mais indica que portado bem.
bem acompanhado. Quando eu vou lá, olha só o perigo. Quando eu mais claro, bato reservado de luz, champanhe, enche a língua. Pra completar, nós fechamos uma turma e convoca as modelos. Chapa da sexy, bate nos atirinha, tá apertando a nossa com pacote. Vai na Nutella, de casa bombando, festa pegando. Tubo na boca, tequila no bico. Mulher bem louca, beijando uma outra. É o belo inferno, tu no paraíso. É o fascínio, tira o vício. Troca de 100 pra ter chuva de nota. Pega o champanhe, o seu dono de história. Um brinde a nós, minha vitória. Tu já aconteceu, eu faço valer a pena. Tu vai sentir prazer, isso pra nós não é problema. Deixa elas gastar, deixa passar, deixa eu sentar. Se a noite é uma criança, vamos aproveitar. Já que tá uma delícia, vamos aproveitar. Que onde nós chegar tá feito o estrague, é mó pro fufu. Faz o peão, acelerando o bote, uma cena de barulho 19, soltado no chão. Play coisa da gosta de forgar, mas pra ostentar, pagar do que tem. Sem querer vai e sem querer pagar, o que ele tem, nós tá tendo também. Joga pé de pulga, rapaz de blu, isso não tá de brincadeira. Saca do lança que bate na tampa, as meninas cinza já sobe pra cabeça. Fica loucona, te emociona, depois do baile nós segue sequestra. Joga no carro, já era um abraço, vixe, essa daí já foi nesse. Fica que importante, bem acompanhado de cordão bolado, ó o perigo. Hotel mais caro, quatro reservado, gelo e champanhe, enche a ilha. Pra completar, nós fechamos uma bomba e convoca as modelos. Chapa da sede, bate no zap, liga cafetona, nós tá com pacote. Vai no cash, toca a bomba de ia, tá pegando. Tubo na boca, tequila no bico. Mulher bem louca, beijando uma outra. É um belo inferno de meu paraíso. É um parceiro, tira o piso. Toca de 100 pra ter chuva de nota. Pega o champanhe nós estoura. Um brinde a nós, um chiquinho, a vitória. Que já acontecia, eu faço valer a pena. Tu vai sentir prazer, isso pra nós não é problema. Deixa ela passar, deixa eu sentar, deixa eu sentar. Se a noite é uma criança, vamos aproveitar. Já que tá uma delícia. Menina, me liga, me chama. Me bipa que hoje a gente se ama. Na cama, menina, e diz que é o amor. Então diz pra mim que essa noite vai rolar um pouco de sedução. E depois que a gente se encontrar, nossa noite virar de patrão. Já mandei as meninas acelerar, marquei a hora e o lugar pra gente comemorar. Só estourando Xandão, é balada boa, tia, casa noturna. Tá tudo envolvido pelo som do funk. As meninas mais gatas, bebida na mesa, nave aquecida e também os possantes. E pra chamar sua atenção, eu botei pra fora o cordão, exalando o perfume, porque nosso bonde tem disposição. Menina, me liga, me chama. Me pipa que hoje a gente se ama. Chama, menina, e diz que é o amor. Então diz pra mim que essa noite vai rolar um pouco de sedução. E depois que a gente se encontrar, nossa noite virar de patrão. Já mandei as meninas acelerar, marquei a hora e o lugar pra gente comemorar. Só estourando Xandão, é balada boa, tia, casa noturna. Tá tudo envolvido pelo som do funk. As meninas mais gatas, bebida na mesa, nave aquecida e também os possantes. E pra chamar sua atenção, eu botei pra fora o cordão, exalando o perfume, porque nosso bonde tem disposição. Menina, me liga, me chama. Me pipa que hoje a gente se ama. Na cama, menina, e diz que é o amor. Vem com as ideias da hora. Vem com as ideias da hora, MC Chiquinho CH. Essa é a relíquia do funk, rapaziada. Rapaziada, vou aproveitar aqui, porque é o seguinte, em breve vai estar no canal da Show Livre, né? Do show, do estúdio Show Livre, esse vídeo aqui, também no YouTube, que a galera tá perguntando aqui. Eu vou aproveitar aqui que eu tô ao vivo. Vou mandar um salve aí, rapaziada. Manda um salve à quebrada de vocês aqui, que eu vou dar um salve pra rapaziada aí, né? Tem muita gente, Samuel Soares tá aqui. O Max Herman também tá aqui, Samuel Soares, Diogo Oliveira, Vitor Hugo, o pessoal lá do Morro do Borel. Também tem o pessoal do Morro do Borel assistindo a gente. Tá de brincadeira? Alô, Morro do Borel, vários amigos no Rio de Janeiro, né, mano? A gente tem vários amigos, Cidinho, já produziu o Menor do Chapa, Cidinho, o Galo da Rocinha, tô produzindo Playboy, do Tchê Playboy. Tem uma galera da antiga aí do funk, né? Pra quem não conhece Cidinho, eu só quero ser feliz. Esteve lá no estúdio da Baixada, do DJ Ruivo, é. Negócio é doido. Quero mandar um salve pra todo mundo da Baixada, Guarujá. Alô, Tiaguinho, MC lá do Guarujá também, né? O pessoal do Guarujá, São Vicente, Praia Grande, Cubatão, pessoal do Brasil inteiro. Compartilha o vídeo, certo?
Vamos de música? Apresentando agora pra vocês a nova geração, MC Maicon. Vambora, Maicon? Vamos que vamos. Vamos lá, apresenta teu som aí, rapaziada. Brasil, hein? MC Maicon. Nova geração do funk, hein, rapaziada? Essa menina deixa os moleque louco quando ela tá com as amigas. Sei que ela empina só pra me instigar quando ela joga essa bunda pra cima e sensualiza. Quando me olha de canto e dá uma reboladinha, vem, vem loirinha. E eu tô selecionando e hoje tu foi escolhida, né? O bumbum já bate pra cima, mas que coisa linda. Oi, que maravilha, faz du-du-du-du. Bumbum desce, sobe, faz assim. Quando eu pedi, você vem bolando. E um jeito gostoso e faz o quadradinho. Mexe o bumbum, bumbum já bate pra cima, mas que coisa linda. Oi, que maravilha, faz du-du-du-du. Bumbum desce, sobe, faz assim. Quando eu pedi, você vem bolando. E um jeito gostoso e faz o quadradinho. Fudeu, Madinha! DJ Ruivo! Vem com as ideias da hora, MC Maicon! Vai! Essa menina deixa os moleque louco quando ela tá com as amigas. Sei que ela empina só pra me instigar quando ela joga essa bunda pra cima e sensualiza. Quando me olha de canto e dá uma reboladinha, vem, vem loirinha. E eu tô selecionando e hoje tu foi escolhida, né? O bumbum pra baixo e pra cima, mas que coisa linda. Oi, que maravilha, faz du-du-du-du. Bumbum desce, sobe, faz assim. Quando eu pedi, você vem bolando. De um jeito gostoso e faz o quadradinho. Mexe o bumbum, bumbum pra baixo e pra cima, mas que coisa linda. Oi, que maravilha, faz du-du-du-du. Bumbum desce, sobe, faz assim. Quando eu pedi, você vem bolando. De um jeito gostoso e faz o quadradinho. Vem com as ideias da hora! Vem com as ideias da hora! Fudeu, Matinha! Estúdio, show livre! Vem! Espera na fila, hein? Vamos que vamos, moleque doido! Vai, DJ Miguel, pode ir pá! É a nova geração do funk aqui. Oi. Com o Zelica, certo? MC Maicon, DJ Ruivo. Eu vivia pensando em você e você não pensava em mim. Meu objetivo era te ter, mas você nunca quis assim. E depois de passar vários anos tentando voltar com você, agora é homem decidir, vou mandar você escuder. Agora é homem decidir, vou mandar você escuder. Então sai pra lá, não tem só você no mundo. Agora sou de todas as horas, sou vagabundo. E se você quiser, ao menos me pegar. Espera na fila, mas senta senão tu vai cansar. Então sai pra lá, não tem só você no mundo. Agora sou de todas as horas, sou vagabundo. E se você quiser, ao menos me pegar. Espera na fila, mas senta senão tu vai cansar. Eu vivia pensando em você e você não pensava em mim. Meu objetivo era te ter, mas você nunca quis assim. E depois de passar vários anos tentando voltar com você, agora é homem decidir, vou mandar você escolher. Agora é homem decidir, vou mandar você escolher. Então sai pra lá, não. Agora sou de todos, é vale agora pago, sou vagabundo. E se você quiser, ao menos me pegar. Espera na fila, mas senta senão tu vai cansar. Então sai pra lá, agora sou de todas, sou vagabundo. E se você quiser, ao menos me pegar. Espera na fila, mas senta senão tu vai cansar. O terror dos modinha, vem com as ideias da hora, estúdio show livre, DJ Ruivo. É o funk, rapaziada. Curta e compartilha, tamo junto.
Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Legal, MC Michael, satisfação, parabéns, moleque. Da hora, MC Michael, certo? Rapaziada, vou aproveitar aqui e mandar um salve aí pra São Mateus, Jardim da Conquista. Tem muita gente aí, salve 011 Capital, Zona Sul, tá todo mundo aqui, ó, compartilhando. Itápolis, 016, Bragança Paulista. Muita gente aqui, estamos aqui ao vivo, tô com o celular aqui para dar um salve para vocês. Vamos fazer um esquema diferente aqui na Show Livre, né? Deixa eu fazer só uma pergunta pro Michael aqui. Vamos lá, DJ Miguel. Desde quando tá no funk, Michael? Pouco tempo, mano. Tem uns... Na verdade, cantar eu canto desde 2015, tá ligado? Mas não profissionalmente. Fazia uns vídeos pro YouTube, pro Face também. Só que amador, né? Eu vi um vídeo, uma foto dele lá, tem uma foto do brother lá, do Michael, que ele postou recentemente no Instagram, mas teve tantos compartilhamentos, só menininha compartilhando. É topzinho, bombou mais topzinho. Que os caras da antiga. Quem te inspirou pra cantar funk? Fala aí pra nós. Mano, me inspirei muito no MC da Leste, mano. Esse aqui? De verdade. Produção de Derruivo. Produção de Derruivo de Egar, essa daí. A última música que o da Leste deixou na terra. Ó, escuta aí, ó. E se tiver vivo, ia estar fazendo barulho ainda, hein? Aí. E já tá no esse ia ganhar a Copa do Mundo, hein? Não ia chutar pra fora, não. Não ia, não. Não ia, não. Bom, rapaziada, vamos de funk então. Dinho da VP agora? É isso? É agora. Confirma, DJ. Vamos gostar um pouquinho. Vamos que vamos. Manda salve, DJ Ruivo. Mandelão. Grande alemão. Mandelão. Chama a quadrilha, moleque! Para de favela, hein! Segura que é de graça! Pou, pou, pou! Vem com as ideias da hora! Vamos mandar um baile de favela aqui no estúdio Show Livre! Vai, fudeu! Tô bolado na quadrilha, onde dos irmãos metralha. Tio Patinhas deu aval, vacilou, rasga na bala. Fita dada, deu bote, a missão já foi cumprida. Só os potes, os balotes, as moedas douradinhas. Tô bolado na quadrilha, onde dos irmãos metralha. Tio Patinhas deu aval, vacilou, rasga na bala. Fita dada, deu bote, a missão já foi cumprida. Só os potes, os balotes, as moedas douradinhas. Olha só, maloqueiro, mau conceito, respeitado na banca, deixou a quadrilha na tranquilidade, pra agir de ponta a ponta, batido pra reunião, vamos lá pra casa bombar, fábrica de entorpecente, encostou logo uma banca, só resumo, papo reto, acenderam o do, só ideia de progresso, começou tudo de novo, de visão pra tu e pra mim, assalto bem sucedido, não se iluda com sorriso, é a profissão em perigo, são várias peça na banca, artilharia pesada, de chava 50 gramas e bota pra rapaziada. Naquele pique, vem, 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 vem. Tô bolado na quadrilha, onde dos irmãos metralha. Tio Patinhas deu aval, vacilou. E tá dada, deu bote, a missão já foi cumprida. Só os potes, os balotes, as moedas douradinhas. Tô bolado na quadrilha, onde dos irmãos metralha. Tio Patinhas deu aval, vacilou. E tá dada, deu bote, a missão já foi cumprida. Só os potes, os balotes, as moedas douradinhas. Fudeu, a vem, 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 vem no passinho, vem no passinho. Olha o passinho dos balotes aí, ó. Passinho dele, olha lá. Pou, pou. Deu até suadeira, moleque. Que isso? É o funk. É mandelão, onde a novinha senta e rebola até o chão. É mandelão, onde a novinha senta ao som do proibidão. Não, não. Da hora, da hora. Xandinho. Moleque brabo da DJ Andinho. É, aqui é tudo ao vivo, né, Odinho? Ao vivão, mano. DJ Andinho aí, monstro da MPC. Tem o DJ Smith também aí, ó. Tá vendo as MPC? Pra quem não conhece MPC, é uma bateria eletrônica que começou lá nos Estados Unidos com hip hop.
Só que aqui, como o funk foi criado no Brasil, os caras aderiram, né? Os funkeiros aderiram. Rafael Gramassi, que a gente teve a honra de produzir. Pioneiro, né, moleque? Pioneiro da MPC. Aí tem também o Cabide, também depois, outra geração. O negócio é doido, MPC, viu, irmão? O funkeiro dominou a MPC e botou os beats do funk, começou a fazer a performance, né, irmão? Tem uma história da MPC, pesquisem na internet. E aqui é tudo ao vivo, tá, gente? Esses beats que vocês estão ouvindo aí, é tudo ao vivo como um baile funk, é ou não é, Dinho? Zero de playback, né, não, moleque? Zero, zero. Não tem playback nenhum, é tudo no gargalo. Naquele pique. Aqui não é Faustão, não. Faustão é só playback, né? Oh. Aqui é tudo ao vivo, vamos que vamos. Aquele pique, então? Rapaziada, estamos aqui, ó, chegando vários salve. Não vai dar para dar salve para todo mundo. É São Vicente em peso. Tenho aqui o Pequeno Delírio Delas, Matheus Miguel, mandar um salve pro Parque dos Monstros, tô mandando um salve pra todo mundo aí. Louco do ABC, Vila Suíça, cantor na Quebrada, Mineirinho, Bar. Bom. Tem muita gente aqui, ó. Ixi, mano, agora vai falar pra todo mundo aqui, vai ser doido, hein, ô Alemão. Explodiu, explodiu a live? Tá explodindo. Ô Alemão, deixa eu falar um negócio pra você, irmão. Passa um pouquinho pra a tua visão aí. O que você tá achando do funk atual? Funk atual, funk você que já vem de outra geração. Você tem alguma molecadinha que você gosta dessa molecadinha nova aí? Da molecada nova? Nova geração, essa rapaziada que tá chegando? Vou sentar aqui. Ó, cara, vou te falar. Tem alguns sim que eu ouço, que eu acho da hora. Eu gosto sim, eu acho legal o Magal, eu acho legal também o PP da VS. A molecadinha que também faz aquele estilo que também nós já vem fazendo há anos, né? Tem. Não vou falar neguinho do Cacheta, que também é da antiga junto com nós, já veio lá de trás também. Tu apadrinhou, né, praticamente? Ó, veio de trás. Eu vi primeiro, assim, não sei se foi o primeiro show dele, mas. Com certeza, uma vez eu tava no México 70 ali, ele brotou ali, encostou. Pode crer. Telefonezinho no ouvido. Tá, aí o mano quer dar um salve aí e tal, daqui a pouco eu vou fazer e tal. Falei, demorou. Né, não cresceu nada, continua a mesma coisa, né? É. Mas da hora. Tá com a carinha mas, de novinho, né, o Neguinho do Cacheta, hora, né? Tem postando agora selfie, todo bonitinho. Então, agora o outro lado. O outro lado da moeda. O que você não gosta do funk? Então, agora é o seguinte, eu não escuto música de putaria, tá ligado, irmão? Eu não gosto. Não gosto mesmo, não escuto. Cada um que quiser chutar aqui. Tu não escutou, então, Nego do Borel? Então, tu nem viu o clipe dele? Tu não chegou a ver o clipe? Entendeu? Mas, sabe como é que é? Não curto escutar essas paradas, não. Mas eu vou te falar. Se você falar do que você acha do funk atual, mano, nós também aprendemos com o funk atual. Nós aprendemos em melodia, em linguajar, o jeito que a rapaziada cantou fala... 150 BPM. Entendeu, irmão? O jeito que a rapaziada fala, porque em 2004 eu também tava nas esquinas, tava na rua, tava brotado nas esquinas, na rua, 2005, 2006, só que o tempo vai passando, né, irmão? Nosso compromisso vai ficando mais difícil ficar na rua, nas esquinas, até porque os enquadros não é mais como antes, né? As coisas mudaram. É, né? A agressão, o bagulho foi mudando, entendeu? Devido a muitas coisas que também foram acontecendo aí nesse mundo moderno. A gente vai chegando a idade que a gente fica priorizando exatamente, outras questões, exatamente, né? Mas esse funk agora que tá tocando aí, melodia, ritmo, a molecada cantando, meu irmão, tá da hora, os moleques tá de parabéns também. E nós vem aprendendo com isso, porque o novo aprende com o velho, sim. E o velho aprende com o novo, você tá ligado, né, irmão? Um tira um pouco de cada um ali e vai... Fazendo legal. O que tá fazendo. E sempre se atualizando. Por isso que eu fiz a música nova, depois vou mandar no medley. Então, eu falei pra molecada, eu falei assim pra molecada que o Renatinho Alemão, o Dinho da VP, são os únicos que ainda fazem baile. Eles fazem baile, vocês vivem do funk. Vivem do funk, só funk. Exatamente, exatamente. Vocês tiveram que se reinventar pra estar nesse mercado atual com essa molecada. Porque hoje a molecada que curte Renatinho Alemão não são os mesmos lá do passado. Não. Os mesmos já estão pai de família, nem saem mais de casa. Se você né? for pegar toda a geração, irmão, 95 era uma geração que foi até os anos. O ano 2000. Verdade. Certo? 2001, 2002 já tava começando a fazer uma nova geração. Sim. E aí o funk deu uma mudada legal, porque até 2010 era proibidão inconsciente, né, irmão? Sim. 2011. Virou pra ostentação, foi daí que teve que se reinventar. Porque até então. Aí, ó. Deixa eu cortar. Aumenta aí, ó. Esse é da antiga, lá da Baixada. MC Bola. Bola, é, da antiga. Se reinventou. DJ tocou com Bola aqui também, algum dão. É, o Andinho? Legal. Tocou no auge daquela música, ela não anda, ela desfila. Andava junto, né, irmão? Nós sempre andamos junto. E como, já emendando a pergunta que eu te fiz, como que também você se sente tipo um Livinhos, ter vocês como referência? Pra você, o Livinho, tem outros MCs também da nova geração. Sim, rapaziada, direto nós tromba aí, o Ariel, e vários moleque da hora mesmo, Ruivo, não é demagogia não, porque quando nós não... Tu vê que é de verdade, né, irmão? É, mano, não é primeiro o Kevin, moleque da hora, maloqueiro também. Pô, mano, cansei de fazer show na Vila Ed, onde é a quebrada dele, nos anos 2009, 2007, acredito que ele nem tava cantando nessa época. Pode crer. Entendeu? Juntamente aí mesmo, fizemos muito baile ali com o Rodrigo. Ih, mano, Vilas. Fizemos muito baile funk com eles ali também no Vilas. Foi uma época também de ouro, mano. Que nós fazíamos 5, 6 bailes com o Rodrigo aí. O Rodrigo é funkeiro, né, irmão? Era o Rodrigo. Tem várias produtoras hoje em São Paulo, respeito todas, irmão. Naquele tempo... Mas tem uma produtora aqui em São Paulo que é diferente, é a Coca-Cola. Pra mim, a Coca-Cola do funk...
É a GR6 porque tem um funkeiro de verdade. Sim, lá, tem funk, né? O cara já veio lá de trás. Tem se a não rua. Se não fosse funk, não tinha acontecido, né, irmão? Exatamente. Concorda? Então. Tem muitas produtoras que se fecharam aí. Nós fizemos muito show. Moda, né? Viu, Ruivo? Nós fizemos muito show com o Rodrigo. E o outro mano que fechava com o Rodrigo, né? Sempre fechava. Show, como era o nome dele? O Gugu. Não, ah, o outro, Gugu. O Galo. Galo também, Galo. Pô, irmão, e naquele tempo, eu não sei se era GR6 já. Já era GR6 o nome da empresa? Tava começando, mas já fazia muito baile. Nós fizemos muito baridinho, fez. Todo mundo aqui fechou com a GR6. Com o Rodrigo, todo então mundo isso aqui prova fez. Que a GR6 não é moda. Não, vende já, vende uns dias. Não já. É moda, vende uns dias, respeita. Dia. Né? Rodrigo botou muito dinheiro no nosso bolso também, nós não pode negar que nós fizemos muito baile com esse cara aí. Aí tá vendo? Muito baile da hora mesmo, muito baile bom. Aí, modinha. Com certeza. Entendeu? Aí, modinha. Eu tô no time certo, tá? Eu jogo no Real Madrid, tá? Não deve ficar criticando o DJ Ruivo, não. Da hora. E o funk é isso aí. Tá de parabéns à nova geração e a rapaziada antiga que tá se atualizando. Vai mandar o patrão, moleque? Vamos mandar mais uma? Vamos fazer o Merlin já? Só fiz uma, né? É, vamos todo fazer. Mundo faz duas. Então demorou. Patrão. Tu que manda. Patrão. Tu é o patrão, então. É, patrão. Vai, patrão. Falou, vou cobrar. Então vai, patrão. É. Vou mandar essa relíquia aqui, tá ligado? Relíquia da relíquia. Mano, essa aqui faz parte da história do funk. Tenho o maior orgulho de ter escrevido essa música. Direitos autorais, tudo original. E toca dos quatro cantos. Eu tô ligado que você em casa vai até cantar ela junto comigo. Vem, na capela. Explodiu. Patrão mandou avisar que o bagulho agora é a fera. E os verdes, a porra do bagulho, se subir, vai cair. O patrão mandou avisar que o bagulho agora é a fera. E os verdes, a porra do bagulho, se subir, vai cair. E pro X9 é só. É só, pou, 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 pou. E pro X9 é só, é, é, é. O talarico é só, só rachada. Foi de repente, ficou esquisito. Lá na favela ficou tudo sinistro. Houve barulho no alto do morrão. É troca de tiro, se joga meu irmão. É que ontem balearam a mim. Destrava! Destrava, mané! Os ratos oi tão querendo o Didi. Mas se subir, vai cair. O patrão mandou avisar. O quê? O bagulho? E o Zé na porra do bagulho. Se subir, vai cair. E pro X9 é só. Oh, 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 oh. E pro X9 é só. O talarico é só. Só rachada. Instagram arroba incídio na VP. Gil da VP. Relíquia do funk, rapaziada. Aqui no Estúdio Show Livre, a gente resolveu mostrar primeiro programa da onde veio o funk. Não vou falar que começou com eles, mas eles vieram da mesma geração onde começou, né, Renatinho? Ó, fala a verdade, irmão. Lá, em São Paulo, na Baixada, começou com a gente. Em São Paulo. No Rio de Janeiro já tinha começado já com... Já tinha começado. Ah, já tinha. Tempo. Já tocava funk do Ajacari. Aqueles funk lá da vida antiga. Sim. Mas o funk, o Rap Brasil 1, se eu não me engano, já tinha Cid Indoca, Marcinho, Danda Itafarel. Mascote. Já tinha uma... É, já tinha uma galera, né? É, não sei... O Eli Duda, mascote, enfim, tinha uma rapaziada. E nós fomos... É, Jorginho Daniel, Renatinho Alemão... Isso, aí foi na Baixada. Isso em 95, né? Fredinho, Andrezinho. Isso. Eu também sou dessa época. 1995, era de neném. Negócio então, é doido, mano. Rapaziada, o que, que a gente aconteceu? A gente ouviu no Rio, naquela época era a época das gangues, irmão, nas quebradas, os lotavam os bailes, tá ligado? Os bailes eram... corredor, né? Ô, irmão, pegada, não, né? Não tinha nem lambi-lambi na rua, os bailes davam 2.000, 3.000 pessoas. Né? Era lotado, você tá ligado? Você pegou essa época. Fala aí, São Paulo, quero mandar um abraço pro Beck D e o Bill G3 também. O Di é da hora. Ô, parceiro, é, da hora. Parceiro. O moleque é da hora. O Bill também. Meu, levaram muito funk de São Paulo. Na época que você pegava a mochila, né? Ô, quando eu cheguei lá. Ele pegava a mochila. É legal ressaltar isso aí. Tá, quer dizer aqui que um dos primeiros cachê que eu recebi
Nação Tantã, que é o Vegas agora, foi Bill G3 que me pagou. Já fiz muito show pro Back G e pro Bill também. Eles fizeram muita cidade de Tiradentes do também, né? Inauguramos ali o funk ali. Ali nós inauguramos o funk. Tiradentes, máximo respeito. Primeiro show foi em 2002, na Pé do Morro, lá no alto, lá, muito cheio, bagulho lotado. Era só funk consciente, funk proibidão e rap, né, irmão? Os rap tocava, era bom demais, bagulho estralava nas quebradas. E é legal, fico feliz que vocês continuam no funk, ganhando dinheiro, trabalhando, né, com o trabalho. Foi como eu te falei, irmão. Vocês não se aposentaram não, né, foi, mano? Foi como vocês eu te falei. Cheio de vida ainda, não, cheio de saúde. Graças a Deus, Renatinho Alemão aí, desde 95, nunca ficamos um mês sem cantar. Isso não pode falar. Então, todos os meses isso é cantando. Orgulho, cara. Passando por todas essas gerações, as mudanças do funk. E sempre se atualizando, né, e irmão? E eu conheço o cara da nova geração, que fez clipe aí com o Dizila, já gastou um dinheiro, investiu com o empresário, que tá sem show. Da nova geração. Nós construímos. E vocês são exemplo, que vocês continuam. Nós construímos. Isso prova, entendeu, que tem diferença de cantor e ser artista. Irmão, tem show que a gente faz. Fama e sucesso. Tem show que a gente faz, Ruivo, que eu tiro foto com filha de fã aí que tem 18 anos, 19, 20. É. Entendeu, cara, irmão? Tem vergonha de falar, eu tenho 40 anos. Eu já nem sei quanto ele tem, mas eu tenho 40. Vou fazer 43. Entendeu? É, cara. É, mas já é um dia, entendeu? De funk, de se atualizando e cantando e estando aí. Se reinventando a cada dia, cantando, né? Cantando com amor, com muita fé em Deus e se aproximando da rapaziada e jamais, né, mano? Eu quero que agora vocês façam o Melo e cante os hinos. Vamos, Primo, vamos, Duda... Isso. Do Marapé, careca. Pode cantar, agora vamos fechar começar, com o medley, né? Vou começar com, com uma nova já pra botar no medley. Solta aí, DJ. Aí. Fala aí, fudeu. Fudeu, Matinha! Vem com as ideias, só de chat, hein? Você sabe quanto. Tá ligado. Puta da bebê. Essa me inspirei de você, Rui. Os modinha vão ver, não vão entender o nosso progresso, nossa postura e o proceder. Os modinha vão ver, não vão entender o nosso progresso, nossa postura e o proceder. Tem a R10, a Ruger com luneto, já tá no tripé. Tem também ponto 50. Oi, tem a R10, a Ruger com luneto, já tá no tripé. Oi, tem também ponto 50. Oi, só Deus é fiel. O justo é chapa, tem que ser tudo no meu nome. DJ, descarrego, pá. Oi, só Deus é fiel. E chapa quente é tudo no meu nome. Oi, DJ, ó, vai. Os modinha vão ver, não vão entender o nosso progresso, a postura e o proceder. Os modinha vão ver, vão entender o nosso progresso. Tá ligado? Oi, time de monstrão, Cebex e o Berna, XNK e o jogador Felipe e Coringa. Tá ligado? Valeu, mano. Eu mando um salve por... Pode esperar que a liberdade vai chegar, moleque. Tá ligado? Tielo e Rabiola estão em paz no céu, com a proteção de Deus. Júnior, Nego, André, Justi, Mago, amigos meus. Não posso esquecer do nosso irmão. Aí, Chiquinho, eu tô falando do ratão. Os modinha vão ver, não vão entender o nosso progresso, a postura e o proceder. Modinha vão ver, não vão entender o nosso progresso. E se é pra falar de funk da relíquia, vamos falar dos meus afilhados. Vamos começando assim, me ajuda aí, Dinho. Lágrimas cai quem já passou no sofrimento. Coração bate acelerado, mal saudade. Na minha vida toda sorte e arrebento. E a família, meu família parceiro? Minha, meus amigos de verdade. Era muito longe, às vezes não tinha visita. Graças a Deus, companheiro, foi lá na ilha. Chegaram. Em qualquer situação, Tim. Em qualquer situação. Pode ir até o fim. E aí, Renatinho? Mas mesmo assim a saudade continuava. E a depressão. Madrugada. E lá no pátio, na direta, andava só. E os companheiros? E os companheiros diziam: conversa que é melhor. Um dia igual ao outro, eu tava fazendo uma letra. Os meus amigos estão bem lá no céu. No
mesmo dia tinha atracado um Sedeck. No seu pai escrito, a saudade é cruel. Você seguiu essa vida porque tu quis. Eu e sua mãe te chamamos, estamos aqui, aqui. Infelizmente tu se encontra aí. Lá do outro lado. E a nossa vida, como é que tá? Só você, vai comigo. Cai lágrimas, caem agora. E vão embora. Esculacha, DJ! No rosto rolam, rolam, rolam várias lágrimas. E vão embora. No rosto rolam, quem te adora. Pode chamar do meu padrinho agora? Pode chamar do meu padrinho? Diretoria tá de pé, aí mané, olha a revolta do moleque sofrendo. Se jogou nas ondas da maldade, malandro, agora é tarde, o seu castelo. Selva de pedra que nós vivemos, pra se esquivar do tormento, temos que nos libertar. O clima aqui tá difícil, mas se liga aí, parceiro, e eu vou continuar. Eu peço a Deus para que olhe. Prenderam meus pensamentos, mas não cararão a minha voz. Eu sou guerreiro, sou certo e não. Favela não, papo reto, não somos fã. Eu sou guerreiro, sou certo e não admito falha. Favela não, papo reto, não somos fã. Vai ficar de bode boladão. Tá ligado, né, DJ? E aí, DJ? Que o funk é pra curtir a disciplina. É o batidão da Baixada Santista. Mas vai ficar de bode boladão. Não fique em pé. Quer o quê? Quer o quê? Que o funk é pra curtir a disciplina. É o batidão da Baixada Santista. É assim, ó. Quero do entre rajadas e eu me mando a buscar. Necessito e não fico louco. E é cedo, né, irmão? Cedo ainda pra eu cavar. Vamos lá na escuridão, ó, DJ. Quero do pouco. Entre rajadas e fico louco. Manda buscar. Fico louco. É cedo ainda pra eu cavar. Na escuridão do beco, de lucros ou de traição, adrenalina. Ó o DJ, como é que conhece? Mas eu defendo a bandeira do que me faz. Proibidão, neurótico de verdade. Tem muita fé em Jesus. Tá ligado, irmão? Perigo. Eu sei. Porque eu estou vivendo. Vai fazer o que, né, meu irmão? Fazer o quê? Fazer o que se é nesse momento? Nós tira o quê? Nós tira o quê? Mas é daqui que eu tiro meu sonho. DJ, joga lá em cima e manda buscar. Vai. Quero do bolo. Nada assim que todo. Eu necessito um sinal. Louco, cacelo ainda breu, já pá. E assim, ó, não deixa metido a bandido. Eu sou do bonde metido. É isso aí, rapaziada, naquele pique. É o quê? Tio da VP, não mexa comigo, vem é que vem. Vamos, então, não mexa comigo, metido a bandido. Oh. Eu sou do bonde, mete bala. Pou, pou, pou. Oi, vacilou, toma na cara. Pá, pá, pá. Essa é a lei da facção. Oi, não mexa comigo, metido a bandido. Eu sou do bonde, mete bala. Pou, pou, pou. Oi, vacilou, toma na cara. Essa é a lei da facção.